Boa noite. Estamos iniciando mais um programa da série Diálogos Impertinentes. Uma promoção conjunta do jornal Folha de São Paulo, do SESC, Serviço Social do Comércio de São Paulo, e da PUC, Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Esta é uma transmissão ao vivo para todo o Brasil, por intermédio da TV PUC de São Paulo, a partir do Teatro da Universidade Católica da cidade de São Paulo. Nós estamos transmitindo, como eu disse, em rede nacional, por intermédio do sistema NET de TV a cabo para as maiores cidades brasileiras e também por intermédio das antenas parabólicas. Nós vamos conversar na noite de hoje, dentro do nosso programa, sobre o tema A Liberdade. E esse tema terá dois dialogadores. Primeiro, professor Cândido Mendes, que é filósofo, escritor e advogado, tem doutorado em Direito, com atividades docentes na PUC do Rio de Janeiro, na Fundação Getúlio Vargas do Rio de Janeiro, nas faculdades Cândido Mendes do Rio de Janeiro, entre outras, e uma extensa atuação como professor visitante em universidades norte-americanas. É membro da Comissão de Pontifícia Justiça e Paz e é o secretário-geral dessa Comissão de Justiça e Paz no Brasil, ocupando ainda a cadeira de número 35 da Academia Brasileira de Letras. É atualmente presidente do Conselho Superior de Ciências Sociais da Unesco e autor de inúmeras obras no campo político-social. Para dialogar sobre a liberdade com Cândido Mendes, nós temos Nicolau Sevcenko, que é professor de História da Cultura do Departamento de História da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo, sendo que Nicolau Sevcenko foi antes docente da PUC São Paulo e da Universidade de Campinas, a Unicamp. Ele é professor visitante do Departamento de Espanhol e Estudos Hispano-Americanos do King's College da Universidade de Londres e autor, entre outras obras, de Literatura como Missão e também Orfeu Estático na Metrópole. Nós teremos nesta conversa sobre liberdade a mediação de Marcos Augusto Gonçalves, que é o editor de domingo do jornal Folha de São Paulo, e minha, Mário Sérgio Cortella, que sou o professor do Departamento de Teologia e Ciências da Religião da PUC São Paulo. Nós gostaríamos de começar essa conversa sobre liberdade perguntando a ambos, iniciando com o Cândido, você acha que liberdade é um destino humano ou é uma escolha? Ela é um destino humano porque ela é uma escolha. Ou seja, nós cada vez podemos conquistar mais a nossa liberdade, podemos merecê-la. Por aí conseguimos transformar a vida em destino, de modo que uma coisa, eu acho, se associa necessariamente à outra. Merecê-la de quem? Quem deu a nós essa liberdade? Não, nós temos que merecer a nós mesmos, naquilo em que cada vez mais possamos ser senhores da nossa ação e podemos impor um recado à vida. A liberdade tem a ver com nós mesmos. É um cenário entre sermos prisioneiros e sermos conquistadores do que é a nossa vida como recado. Você acha, Nicolau? Eu entendo a liberdade, sobretudo, como uma prática que deve ser construída e reconstruída todo dia e a cada momento, que não pode ser sujeita a uma definição ou qualquer espécie de conceituação definitiva, porque as circunstâncias mudam e a nossa forma de construir o nosso espaço de desprendimento e realização deve ser cada dia recomposto com uma nova trajetória e com novas estratégias. Você acha que o homem, o ser humano hoje em dia, é mais livre do que em outros tempos? Em alguns sentidos sim, em outros sentidos obviamente não. Ele tem, por exemplo, o potencial tecnológico hoje inédito que nenhum outro ser jamais teve em qualquer outro momento da história. Por outro lado, por causa mesmo dessa complexidade tecnológica, ele está sujeito a formas de rotinização, de massificação, de despersonalização e de alienação que nunca nenhum outro homem conheceu em outros tempos. Nesse sentido, o processo é um perde-ganha e quanto mais clareza a gente tiver a esse respeito, mais a gente pode apostar em ganhar do que em perder. O que acha, Cândido? É mais livre o homem hoje? Não, eu estou inteiramente de acordo com o Nicolau, nesse sentido de que realmente nós cada vez podemos ser mais senhores daquilo que está à nossa volta, mas cada vez menos nós representamos o que está à nossa volta com a nossa própria ideia delas. O terrível e o grande perigo da liberdade hoje em dia é a ditadura dos simulacros, ou seja, a capacidade que nós temos de não mais ver a vida, mas sim ver a vida como ela nos é imposta, através, sobretudo, dessa enorme
digamos assim, captura do imaginário pelos sistemas do mídia contemporâneo. A mídia não liberta, então? Eu acho, como Baudrillard, a mídia nos leva a uma escravidão do imaginário. Quer dizer, nós pensamos cada vez mais com os ícones, com os símbolos e, eu diria, até mesmo com a frase e a organização que nos é dada por esse mecanismo da representação social prisioneira, hoje, de uma fatura. Foi a última fatura nesse quadro. E me pergunto ainda se nós estamos só na fase artesanal dessa fatura e se nós não teremos pela frente muito mais perigo dentro de sermos expropriados daquilo que nós pensávamos era nosso de vez. Pensar com as nossas próprias regras e com os nossos próprios ícones. O Cândido faz uma pergunta. Será que nós estamos só no início dessa fatura do domínio? Você citou a tecnologia, né, como sendo um fator também de amarração. Como é que você pensa essa questão que o Cândido coloca? Eu sinto a mesma incerteza e a mesma sensação de dúvida que o professor Cândido manifestou. Fico muito feliz de você pensar assim. Na medida em que, de fato, a gente está vivendo o primeiro momento de um complexo processo que é essa revolução da tecnologia microeletrônica e nós nem ainda sabemos quais vão ser os desdobramentos ulteriores desse processo, nem podemos ter certeza qual vai ser o destino humano que vai se cumprir nesse contexto novo. De toda forma, é preciso que haja gente com essa carga de dúvida, essa carga de incerteza, porque o que prevalece até o momento é uma sensação muito grande de euforia, no sentido que, de fato, isso significa uma conquista muito grande do gênio criativo humano, da capacidade empreendedora do ser humano, mas ela arrasta consigo também um peso, um risco e uma incerteza que pode eventualmente engolfar a humanidade que em algum momento esteve tão orgulhosa dessa realização. Uma pergunta, enfim, em relação a isso, uma provocação. Eu acho que de alguma maneira formou-se uma ideia de que o desenvolvimento, enfim, da mídia e da indústria cultural, isso de alguma maneira está relacionado à escola de Frankfurt, que isso acabaria resultando num grande aparato autoritário, enfim, a que todos nós estaríamos subjugados. Será que não há nisso, na verdade, uma espécie de temor de perda de poder por parte de intelectuais cuja tradição foi sempre a tradição, a tradição propriamente intelectual, escrita, livresca, etc., acadêmica, diante de um mundo em que a informação já não mais pertence a esses intelectuais e que essa informação circula livremente, em que você pega um computador e você tem acesso a uma infinidade de informações e que, na verdade, as pessoas encarregadas pela divisão do trabalho, do pensamento, não estão acostumadas a isso, têm medo disso e, portanto, desenvolvem um discurso de que todas essas conquistas, enfim, todo esse avanço tecnológico vem mais como uma ameaça, mais como o Big Brother, mais como nesse sentido do grande controle, do que, na verdade, como uma enorme multiplicação de informação em que todos têm acesso a praticamente tudo. Na verdade, ninguém nos impõe um determinado gosto. A gente hoje em dia entra numa loja de CDs, você encontra desde os melhores clássicos aos melhores vanguardistas, aos piores populares. Então, me pergunto... Eu acho, em primeiro lugar, que o intelectual já perdeu poder há muito tempo. Quer dizer, não acho que o intelectual esteja numa condição de poder defender em forma de uma ideologia algo que não está mais no seu poder e não está mais mesmo, no seu controle. Mesmo os que estão na presidência da República? Aí é o problema do rei filósofo. É outra moral e é outra história, podemos discuti-la também. O que eu quero dizer é que o intelectual só realmente conseguiu chegar ao poder, se puder dizer assim, naquela fase extraordinária do número de jornais, de pasquins, de livros e de panfletos que rodeou a Revolução Francesa, digamos, e que realmente ali pôde fazê-la. Mas, a partir daí, o intelectual vem num processo de decadência muito grande dentro disso. E você fala de outro lado. Será que o intelectual está reagindo a esse acesso livre
a toda essa parafernália nova de produção da informação? Livre o quê? Livre como? Livre dentro de uma formatação. Este é que é o problema fundamental. Nós estamos dentro de um produto cultural que efetivamente condicionou de uma maneira praticamente de mão única o que seja este acesso, o que seja esta realidade, o que seja essa capacidade de ali se definir. E este é que é o problema que eu acho que a gente tem que trabalhar mais dentro disso. Eu acho que dentro deste formato há uma inércia na informação. E eu lhe dou dois dados. Você falou dos milhares de CDs que nós temos numa loja como a Tower Record, por exemplo, em Nova York. Mas você vê o que é que acontece. As listas dos hit parades dominam 90% das escolhas. Então eu pergunto, o que há de escolha livre neste plantel enorme de possibilidades que você tem dentro daquelas lombadas, se de fato você tem uma cosmovisão que está feita de uma maneira implacável. A mesma implacabilidade da indústria, se eu pudesse dizer assim, dos mais vendidos entre os livros. Há uma ditadura implacável, eu não diria que ela é consciente, eu digo que ela vem da moda e da inércia, naquilo que significa a mercadoria em que a informação se definiu. Não se corre o risco da escolha plena, corre-se sim o sucesso da escolha fatal. O que acha, Nicolau? Eu acho excelente a provocação do Marcos, porque, de fato, na linha mesmo que o professor Kant estava desenvolvendo agora, o que ele definiu com clareza foi um processo de impacto e ruptura de toda uma cultura assentada sobre o livro, sobre a razão, sobre a consciência, e sobre a palavra, que tinha como seus principais personagens e interlocutores essa comunidade chamada dos intelectuais. E, obviamente, a microeletrônica implodiu com esse mundo, com esse universo e com esse sistema relativamente estável, relativamente articulado, relativamente homogêneo. De tal maneira que o que se tem agora é uma espécie de implosão de miríades de imagens, de miríades de informação, não articuladas facilmente e submetidas a processos de aceleração e simultaneidade que escapam ao controle das faculdades humanas e da própria escala humana de alcance e de raciocínio. Um único índice da rede web, o Alta Vista, tem algo na escala de dezenas de bilhões de palavras em dezenas de milhares de sites. Quer dizer, uma vida humana não é capaz de absorver e abranger tudo isso. Nesse sentido, o que se tem, então, é um volume extraordinário de informação, mas muito além da capacidade humana de acesso e de articulação. E, nesse sentido, a gente sente uma sensação fundamental de descontrole, de falta de controle, de falta de aprendizagem. A liberdade não está em eu ter a disposição e poder escolher, ao invés de eu, de fato, ter. É. Por exemplo, no que você cita em relação à internet ou à comunicação mundial. Ser livre aí, nesse caso, não estaria mais na disponibilidade do que na minha capacidade de ter a posse de tudo aquilo? Claro, claro. É naturalmente um processo de perde e ganha. Mas veja bem, você ganha na quantidade e perde na qualidade. Você ganha na extensão, mas perde na profundidade. Você tem uma massa de material disseminado, mas que você cata aos fragmentos e nenhum deles tem raiz propriamente. E nesse sentido, essa densidade, essa solidez, essa consistência que se perdeu no processo. O que não é necessariamente só uma perda, nem necessariamente só negativo, e daí a razão de ser da provocação do Marcos. Porque de fato se pode, hoje em dia, nessas novas condições, trabalhar, por exemplo, em arte ou em ciência, com sistemas abertos. Porque o que se descobriu nas novas teorias que trabalham justamente com massas de informação e de processos não lineares, é que, ao contrário do que se pensava antes, quando se desencadeia um processo, uma experimentação, não se tem que ter, do começo até o fim, um mesmo sistema de controle racional do experimento. Pode-se começar o experimento em tais condições que ele aloque cada vez massas maiores de informação ou de dados, que, a partir de uma certa altura, adquirem uma consistência própria e se tornam variáveis, cheias de alternativas inesperadas. E aí, então, é possível que a consciência humana trabalhe operando também com uma dimensão do acaso, com uma dimensão
do inesperado, o que é um enriquecimento extraordinário. Portanto, há muito que se ganha nessas novas condições e eu concordo com o Max, não é um sistema no qual se tem que ter a sensação de que, enfim, o controle da situação foi perdido. Ele, ao contrário, pode ter sido expandido para uma escala absolutamente inédita, extraordinária e enriquecedora para o ser humano, desde que, de alguma forma, essas coisas todas sejam compartilhadas e, sobretudo, disseminadas pelo processo de educação. Mas o que temos até o momento é um pequeno grupo de pessoas, os técnicos que estão no cerne desses novos sistemas, têm o controle da situação e conhecem os potenciais e podem se beneficiar deles. A massa da população simplesmente tem acesso aos dados quantitativos e à operacionalidade mais simples, mais elementar, que em si é mais culturalmente empobrecedora do que enriquecedora. Agora, Cândido, você acha que essa lógica é a lógica da perda, então, dessa liberdade? Não, ela é dupla. Eu acho que o Nicolau colocou muito bem. Há um lado em que a multiplicação desses fatores cria a possibilidade do acaso e define uma surpresa nesta multiplicação de grau N em que essa situação se define. Eu teria dúvida de saber se nesta perda se dá apenas um bombardeio da acumulação dessa informação ou de se nela já interfere com algum padrão reativo o próprio receptor dessas posições. Tenho dúvida. Agora, tenho dúvida maior, mas estou totalmente somando com o que ele diz, é no sentido de que exatamente esta explosão e implosão tem uma entropia necessária. Hoje há um excesso de informação para o que pode ser processado no tempo biológico da produção intelectual e humana. Isso não é livre? Não, isso não é livre. Isso é definido exatamente por uma entropia que, de saída, não é situada como um dado do problema. Por exemplo, para dar um exemplo hoje, ninguém mais aguenta o excesso de previsões climáticas que a televisão está dando no mundo. Isso é rubbish. Quer dizer, isso vem do fato de que, durante muito tempo, se criaram super baterias para esta previsão e agora fica este inferno da bobagem e do solipsismo. Qual é realmente a temperatura de Taiwan? Quer dizer, nesse sentido, nós estamos... Isto é um exemplo do rubbish, que eu não tenho como traduzir essa palavra, que vai surgir em outros setores. Há um estoque de informação imbecil que está circulando, dentro desses diversos quadros. Como também eu acho que quando se, por exemplo, procura séries históricas do passado e se fazem revivals, eu tenho a impressão de que a seleção dos revivals em cinema, como é que os Três Patetas vivem hoje, isso depende de um tipo de edição na qual a noção do tempo psicológico e do tempo de exposure para o espectador contemporâneo não foi absolutamente definido. Nós estamos falando de liberdade hoje, mas a ideia de liberdade, Nicolau, quando que ela é inventada na história? Nós podemos identificar a noção de liberdade em que momento da história da cultura? Ela é inventada em vários momentos e por razões as mais diversas. Aquela que nos é particularmente familiar diz respeito ao momento em que se configura a identidade da nossa cultura, que é o período clássico de Grécia e Roma. É ali, no contexto da chamada cidade-estado ou da República Romana, que se definem formas de participação que dão direito às pessoas à cidadania. E os cidadãos todos têm direitos iguais de opinião e de participar nas decisões através de processos de votação, um voto por cabeça, de tal maneira que o ganho da cidadania é exatamente o direito de tomar em suas próprias mãos o destino da comunidade, o destino da coletividade e da sua própria vida privada. Mas quem era o cidadão na Grécia? Essa é a grande diferença. Tanto no caso da Grécia como no caso de Roma, as comunidades de homens livres se formavam porque quem trabalhava eram escravos. E isso permitia que a profissão do cidadão fosse a política, a profissão dele fosse o exercício da liberdade. E é claro que essa divisão de funções ficou muito mal explicada quando o conceito de liberdade foi resgatado posteriormente no Renascimento ou no Iluminismo, e a partir de então, Roma ou a Grécia, particularmente Atenas, eram lembradas como exemplo, mas a escravidão sempre esquecida. E foi com muita dificuldade que se casaram na cultura moderna as noções de liberdade
e da contingência do mundo do trabalho, do mundo da produção. Esse é, na verdade, o processo pelo qual se constitui a ideia moderna de cidadania. Queria só adicionar, quer dizer, inteiramente de acordo com a ideia de que a coisa começa no século V antes de Cristo, mas começa com uma civilização. Quantos eram os homens que enchiam a ágora grega? Quantos eram? Eram 50 mil pessoas, pelos cálculos da Jacqueline de Romilly, no melhor momento do século de Péricles. E nós tínhamos, naquele momento, pelo menos um multiplicador de 10 para os escravos que se encontravam à sua volta. E o que é interessante é que, realmente, aqueles homens se podiam dizer livres. O homem era a medida, de repente, porque o homem passou a ser a medida, nós temos, no espaço de 100 anos, no máximo, a explosão do teatro, o desenvolvimento da grande epopeia, os diálogos, a filosofia e, eu diria, até o começo com Sócrates da psicanálise. Quer dizer, evidentemente que tudo isso rebenta num espaço que é o da acumulação dessa descoberta, que é essencialmente a descoberta do homem ser a medida das coisas dentro disso. Mas é o apogeu do trabalho escravo também. Ao mesmo tempo, mas o grande malandro chama-se Aristóteles, que exatamente naquele momento, com toda a visão histórica dele, com toda a visão da maior celebração a buscar as categorias, ele justifica a escravidão. Uhum. Quer dizer, justifica a escravidão com uma diferença de natureza do homem que vai ficar nessa civilização grega, permitindo por debaixo do pano que continue a escravidão, porque o escravo, que era o combatente da véspera, que cai preso na batalha, e que ali muda de natureza ontológica, ele passa a ser a coisa. Ele não é mais o homem por alguma coisa que se passa na sua frente. Uhum. Não é? Se tivesse uma luta aqui, quer dizer, um de nós, quer dizer, eu seria jogado para fora daqui e seria, evidentemente, transformado numa coisa na mão do Nicolau. Quer dizer, o que eu queria só salientar é que como é que uma cultura com esta visão das coisas chega a esta visão conservadora, ou o que o Mannheim diz, lobregamente, vilmente ideológica, como é a capacidade que tem Aristóteles de justificar a escravidão. Aí é que entra, entre o renascimento dele e o momento canônico da civilização grega, entra a revolução do cristianismo. E nela a noção de que o homem é igual ao homem, quer dizer, e efetivamente a ideia da escravidão desaparece no que se poderia dizer foi o grande segredo de se criar a religião dos bárbaros naquele momento e desses bárbaros deglutirem pouco a pouco aquilo que era a civilização dos homens livres. Mas Nicolau faz um vínculo entre o nascimento da liberdade com o nascimento da democracia. Mas essa é a forma de liberdade que você compreende? Não se identifica na história humana anterior ao mundo grego do século V e IV, né, antes de Cristo, a noção, o conceito de liberdade, ou mas, práticas de outra mas, natureza? Mas olha, mas a liberdade ali indicava-se a uma democracia que era absolutamente uma terapia social. Para que é que as pessoas se reuniam? Um dos principais fenômenos era o do ostracismo. Uhum. O ostracismo era tirar da cidade o sujeito chato, idiota e, sobretudo, o homem que iria buscar as suas renovações. Alcibíades, que é uma figura excepcional desse uhum. período, é três vezes realmente retirado de Atenas porque ele ia pedir a guerra e a luta e o desenvolvimento da civilização ateniense. Quer dizer, quem é este líder perturbador do que Platão diz nos diálogos? O ostracismo garantiu pela democracia a mediocridade de onde sai a criação possível. Abaixo o gênio, abaixo o líder, abaixo o excepcional. A democracia terápica, a democracia para manter o balanço de uma temperatura social possível nesse instituto que a Grécia guardou. Nós, como faria bem hoje ao mundo um ostracismo, evidentemente, dentro deste sentido. Por isso que eu queria voltar a um ponto que o Marcos ia levantar, né, que nós estávamos conversando no intervalo, eu queria que o Marcos puxasse agora. Mas eu queria levantar antes uma pergunta duplamente impertinente. Uhum. Primeiro, por estarmos numa universidade católica e conversando com o senhor, que é um católico. O senhor mencionou a questão da religião do cristianismo como um dos fatores históricos na formação da noção de liberdade a que nós conhecemos hoje. A democracia da semelhança. Até que ponto religiões
podem ser vistas como sistemas libertadores e escravizadores, tendo em vista não só, evidentemente, o cristianismo, como também o islamismo, que hoje é uma manifestação que preocupa a muita gente, exatamente pela questão do fanatismo, enfim. Todo o problema está exatamente na elegibilidade do reino, não é? Na possibilidade da comunicação, da fé se fazer em maneiras exclusivas ou em maneiras realmente espalhadas. São Paulo, quando diz não há mais judeus nem gentios, ele funde toda a população expandida, irradiada, desenvolvida, ele faz da humanidade o símile do que seja o anúncio dessa religião. É o que não se dá em outras religiões excludentes, algumas delas, inclusive, mais modernas, como é o caso do islamismo, fundamentalmente. Islamismo que hoje nos levou a esta situação terrível e positiva ao mesmo tempo. Vamos voltar a esse fim de século. Vamos voltar a esse domínio da globalização. Essa tentativa de erradicar-se o mundo inteiro dentro do domínio de um Brave New World, para ficarmos realmente numa das suas profecias, a de Huxley. Muito bem. Ou para ficarmos no 1984 do Orwell. O que é que acontece? Nesse quadro, a tentativa de buscar a outra moeda da liberdade, que é o direito à diferença, criou essa situação ambígua e fascinante do islamismo no século XX. Por quê? Porque o islamismo é uma religião que manteve-se com uma extraordinária imutabilidade no seu tempo. Não há teologia da libertação no mundo islâmico, não é? Nem há possibilidade de se encontrar outras renovações dentro dela. Ela é absolutamente rígida, tão rígida quanto o judaísmo nesse particular. Agora, de repente, ela se transformou na condição de definir a identidade de povos subjugados, vinculados ao mundo dessa civilização tecnológica e querendo encontrar a sua identidade mínima, o direito de ser alguém antes de ser um alguém livre. A luta fundamental da identidade como condição mesma para o exercício da liberdade. Será que hoje nós não estamos vivendo até uma contradição entre suposto e necessariamente resultado dessa situação? É possível hoje, neste jogo, encontrar-se sem a diferença a condição da liberdade? E aí que vem, então, o fenômeno do fundamentalismo. O fundamentalismo o que é? É a busca desesperada de uma base cultural e que é essencialmente religiosa, porque quando se vê hoje o fundamentalismo, onde é que o fundamentalismo se incorpora? Por que em 90% dos casos o fundamentalismo é islâmico? Porque esta religião conseguiu, com extraordinária plasticidade, manter viva a noção de identidade de povos que teriam sido descaracterizados dentro desse conjunto. Nicolau, o Cândido dá um caráter libertário ao cristianismo na história, né? Você também o faria como historiador? Você identifica no cristianismo um movimento de libertação? No original, claro. O cristianismo tem uma concepção de libertação que é altamente interiorizada e que é definido como livre-arbítrio. Essa forma de concepção da liberdade é característica do processo mesmo de decadência das cidades-estados que foram sendo subsumidas dentro de contextos imperiais maiores, onde as pessoas já não tinham mais a mesma possibilidade de participação. E nesse sentido, a ideia alternativa, a ideia compensatória, foi a ideia de que a liberdade é uma liberdade de espírito, uma liberdade de alma. E nesse sentido, as pessoas tinham como definir, não o destino da comunidade, mas tinham como prioridade definir o seu próprio destino, que era o destino da sua salvação. Uhum. Eu acho que essa é a grande diferença e essa é a mudança fundamental que o cristianismo introduziu no contexto e na concepção de liberdade dentro da nossa tradição. Mas religião é regra. Como é que religião e liberdade se articulam, Cândido? Ele já deu a resposta. É regra na medida em que ela se transforma numa ascese da pessoa e na sua capacidade de ser cada vez mais livre. Veja bem, mas às vezes o paradoxo pode surgir. Veja, às vezes, a alienação, o desvio da própria santidade. O drama da santidade é que ela pode se transformar num hábito. Quer dizer, a partir de um certo momento, a capacidade de se chegar à ritualização dessa ascese leva a uma situação que é de condicionamento da liberdade.
Daí eu entender que é este o problema fundamental. Cada dia, como ele disse tão bem no começo, para quem quer ser livre, é uma nova aposta. Vamos falar uma aposta pascaliana, quer dizer, ela é uma retomada da sua condição de entender mais o mundo e se entregando mais a ele. Nós, quando pensamos em religião, a gente lida muito nessa ideia. E o cristianismo e o judaísmo aparecem um pouco como introdutores da ideia de escolha. A noção do erro original foi um ato de escolha, supostamente, diferentemente da noção de destino, que era muito forte dentro do mundo greco-romano. Né? Acho que a gente poderia estar voltando a uma compreensão disso, a relação entre a ideia de liberdade e destino, de que já existe um roteiro, de que as pessoas ou elas são influenciadas pelos astros, ou pelos deuses, ou pela divindade, ou pela história. Né? Esse fatalismo, a ideia do fado, que é presente no cotidiano, embora quase todos e todas falemos em liberdade, existe um certo ar de fado, do fadado, que circula na história, pelo menos na ocidental, com muita força. Como é que você enxerga isso, Nicolau? Eu acho que essa questão que você coloca é muito boa para nos evocar como a liberdade é sempre dependente da posição de quem a conceitua. A gente estava vendo agora há pouco como o Renascimento constrói uma imagem glorificada da Grécia na qual escamoteia a discriminação aos escravos e aos estrangeiros no contexto da cidade-estado grega. Depois, o Iluminismo faz uma visão glorificada das repúblicas italianas do Renascimento, no qual também escamoteia a condição opressiva do trabalho nas guildas. Depois, no contexto da Revolução Francesa, se faz uma versão otimizada, idealizada da filosofia iluminista, esquecendo que ela representava, sobretudo, a posição de classe dos seus representantes. E assim, no século XIX e XX também, se faz uma visão universalizada de liberdade, esquecendo que essa universalização foi conseguida ao custo da construção de um sistema de expansão imperialista e colonialista que espoliou o restante do mundo e eliminou as culturas locais em função da imposição do padrão europeu. Então, o que é liberdade nesse contexto todo? Bom, depende de quem fez a pergunta, não é, cara pálida? Uhum. Mas aí entra uma questão que eu acho, tem toda a razão, aí vem uma questão que me parece fundamental. Eu acho que, exatamente, se há duas forças em absoluta repulsão, é a ideia da fatalidade e a ideia da liberdade. A fatalidade, antes daquele mundo grego, deu pirâmides, deu uma extraordinária cultura da astrologia, deu uma cultura da magia, deu, numa palavra, uma cultura onde o sistema da explicação do mundo vinha de causas que eliminavam por completo essa intrusa, a liberdade. E isto realmente continuou e é um dos grandes estigmas dessas desgraças cotidianas nossas. A fatalidade já está. Os horóscopos são a terceira coluna mais lida dos jornais no Brasil. E aí está a bobagem institucionalizada. Por quê? Quer dizer, as pessoas que não saem de casa porque passou um Natal, porque não é dia de sair. Ou as pessoas que quebram a casa no amor porque é o dia de encontrar o cidadão. Quer dizer, então, assim sucessivamente, o que nós vemos é que ficaram as liturgias da realidade por fora do que é o esforço do homem, criando as condenações à fatalidade. Mas eu não sou livre para ler horóscopo, se eu quiser? É livre, mas atenção, é livre para ler o que é a liberdade e o livre-arbítrio. Atenção, cara palidíssima. Aí eu lhe digo, é livre de ler ou de não ler. Quer dizer, isso. Aí é que me parece que a liberdade funciona. Eu espero que leia cada vez menos. Não, eu não leio. Porque a verdade não leio, é que... Cândido, mas defendo o meu direito de ler, se eu quiser. Mas o seu direito de ler, está claro, mas o seu direito de ler como uma interrogação, a meu ver, bastante pobre do que seja seu tesouro. Que tesouro é esse? O seu tempo livre. O grande problema, antes de falar em liberdade, é o seu tempo livre. Que pena aquele minutinho perdido nessa bobagem. Quer dizer, e eu lhe digo por quê? Eu lhe digo por quê? Porque há tanta coisa para se poder usar o tempo. Quer dizer, o grande drama do mundo moderno é que nós temos um potencial de conhecimento, de exercício, de realização, de desenvolvimento do espírito, e nós acabamos nesta bobajada. Quer dizer, a bobajada vem primeiro exatamente dos horóscopos e acaba na Disneylândia. Né? Quer dizer, quero dizer isso, e o Brasil é o segundo país que hoje está indo para a Disneylândia do mundo. Por quê? A Disneylândia é a prisão final do imaginário. É, efetivamente, nós já temos
em modelo completo aquilo que o livro ainda tentava apresentar como uma educação do que cada um podia efetivamente examinar dentro desse conjunto. Graças a Deus, a Disneylândia, que vai nos impor essa ditadura final do milênio em termos de educação, que é o quê? A mecânica do parque temático. O parque temático é a grande indústria hoje da cultura. Mas atenção, atenção, o parque temático não está crescendo em todo o mundo. Graças a Deus ele fracassou na França, porque quando se quis fazer a Euro Disney, o francês não foi. E hoje, a Euro Disney está sendo salva nos Estados Unidos? Não, na França, porque tem o japonês para ir lá. Quer dizer, enquanto os japoneses puderem fazer disso o sucesso da sua viagem, há uma condição de êxito para tal. Mas o que nós estamos vendo é cada vez mais estas engrenagens que estão servindo de alçapões para rotinizar a imaginação e a elocubração, que é a base da liberdade. E a máquina está, sim, a máquina está acabando até com aquela base do raciocínio normal. Viram um detalhe muito interessante de americanos, pesquisa no Queens, 5 mil pessoas perguntaram se eles sabiam quanto era 7 vezes 46. Eles não sabem dizer pela cabeça, porque já tem a maquininha para efetivamente dizer isso. E não são mais livres e tal? Quer dizer, não, eles são pequenos centauros da máquina. Quer dizer, a verdade é a seguinte, não, o que eu quero dizer é que nós caímos num processo inercial lamentável. Quer dizer, a fustigação, a capacidade de realmente jogar adrenalina para formular o pensamento e a imaginação, essas estão sendo desativadas por este império da máquina sobre a subjetividade. Então, eu queria fazer uma pergunta que vai um pouco nesse sentido. Como o senhor, enfim, o Nicolau, vê a relação entre o Estado, a sociedade, a produção e a liberdade individual? Não haveria no homem uma vocação ao ócio? A pessoa que não quer fazer nada, ou a pessoa que quer fumar maconha e passear e pescar, como o próprio Marx imaginou que um dia poderia acontecer, sem mencionar a maconha no caso, ele falava, um dia você pode pescar, outro dia você pode ser quê, outro dia você pode ser crítico, e um dia da semana você vai lá e trabalha, porque aquela seria uma... Enfim, essa é uma Disneylândia sociológica ali que o Marx inventou. Como é possível se exercer a liberdade, aí digo, de um ponto de vista radical, individual, diante dessa máquina produtiva e diante de um Estado que diz você não pode fumar, você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo. Ainda que um Estado democrático. Você começa, Nicolau. Ok. Eu acho que isso é bastante conceitual. Tal como foi definida no momento em que se configurou o repertório de ideias e noções filosóficas pelas quais a gente hoje em dia define a liberdade, que foi no contexto do iluminismo e da formação do Estado liberal moderno, a definição geral é essa: a liberdade é diretamente proporcional ao grau de respeito e de tolerância consensual na sociedade e inversamente proporcional ao grau de intervenção da autoridade ou do poder centralizado e repressivo. Essa é a conceituação de liberdade que entende que ela deve ser construída como um efeito de defesa contra o poder, de defesa contra o Estado, de defesa contra o governo. Eu acho que é essa que a gente trabalha, sobretudo no âmbito das discussões políticas. E eu acho que é essa que o Marx fazia referência quando ele falava em um mundo em que as pessoas pudessem pensar a vida sem a intervenção dessa autoridade, simplesmente voltada para as necessidades e demandas mais básicas e mais pulsionais do ser humano. Eu acho que a situação hoje em dia é totalmente diferente na medida em que nós não vivemos mais numa sociedade em que as pessoas pensem em termos de atender às suas necessidades fundamentais. Eu acho que a revolução científico-tecnológica, sobretudo a partir do início do século XX, e a aceleração promovida pelas três guerras mundiais, a primeira, a segunda e a Guerra Fria,
acabou alterando a ordem das coisas de tal modo que deu origem à sociedade afluente, à sociedade de consumo, como é nitidamente visível no caso do padrão americano, em que as pessoas são muito mais agenciadas e mobilizadas pelo desejo e não pela ideia da repressão. Elas estão muito mais numa posição de se sentirem ligadas a os processos que produzem a alteração da sociedade, na medida em que eles são cápsulas portadoras desse potencial desejante que hipnotiza e alicia através das imagens. Em qualquer cidade média, hoje em dia, uma pessoa é submetida a um bombardeio de algo na escala de 16 mil informações, entre propagandas, anúncios, cartazes, logotipos, embalagens, etc. De tal maneira que é esse universo do bombardeio imagístico que vai direto para o subconsciente da pessoa e que ela não tem como processar na sua consciência, que a rigor é o elemento agenciador das criaturas na sociedade moderna. Então, ela tem muito mais a disposição de conformar-se com um mundo no qual ela sente a possibilidade, ou pelo menos a potencialidade da realização do desejo que vale trazer a satisfação sonhada, do que de fato resistir a esse mundo ou vê-lo como opressivo. Eu acho que isso alterou substancialmente a ordem das coisas e a situação que nós vemos hoje não pode mais ser definida pelos padrões do iluminismo. Aí que vem o seguinte, aí eu queria dizer, há muita mistificação na pergunta avançada pela Folha aqui, pelo Marcos, no sentido de que eu acho que esse discurso tem que ser denunciado no seguinte sentido. Sim, senhor, não há liberdade de não fazer nada, porque realmente isso é impensável. Não se concebe o não fazer nada. A natureza humana aborra o não fazer nada como vácuo. Não existe isso. Todos os exemplos citados, a pesca é uma competição e é um jogo do cálculo e da atenção. Os jogos todos são, evidentemente, exercícios de uma reciprocidade de desempenhos. A mulher na janela, até a Carolina do Chico, é um belíssimo exercício de ver o teatro do mundo. Tudo isso são exercícios onde, de fato, há um lazer ativo. O que se pode dizer, sim, é que não existe obrigação de se fazer. Aí sim, o lazer é que se contrapõe a esta situação. Agora, dentro dela, eu não consigo conceber o que é na minha vida ou na vida de qualquer um aqui não fazer absolutamente nada. Isso é impensável pela racionalidade humana. Isso não existe. Quer dizer, se existe, existe já num quadro depressivo, patológico, que acaba naquela antiga correlação, que é muito discutível hoje, entre as civilizações de maior lazer e a tendência ao suicídio, que é o velho conto do vigário da civilização sueca. Quer dizer, evidentemente, isso não existe nesse particular. Agora, o que nós não estamos fazendo é a educação para o lazer. O que se pode fazer com o lazer? Cândido, se eu quiser não fazer nada, no sentido de ócio, não no sentido de inexistente, O Estado pode me obrigar a fazer algo? Por exemplo, poderia eu ser preso, como era em outros tempos, por vadiagem? Não, evidentemente que não. Quer dizer, eu tenho a impressão de que o grande problema é que, para a atividade do lazer, não existem condutas sociais coercitivas. A conduta social coercitiva, e cada vez mais num Estado democrático, é aquela que está ligada àquele mínimo de exigências do bem comum e, portanto, da coexistência. O lazer é aquela grande área secreta que fica realmente vinculada ao espaço literal da pessoa. E ela está aí, quer dizer, e ela se conquista em vários monumentos da civilização moderna. O menino que fica de patins e fica também com música correndo nas ruas. Aí é um duplo exercício desta liberdade dentro do ócio. Você pode acumular diversas formas de ócio ao mesmo tempo, e esse novo dragão do lazer, quer dizer, vai surgir essencialmente dentro do nosso tempo e mais ainda. Quer dizer, hoje já estão aí as técnicas de se poder aprender ou inseminar-nos de informação durante o sono. Por que vamos ficar com esse tempo bobo do sono
absolutamente estéril aquilo que pode ser essa infinita capacidade que tem a psique de realizar a sua tarefa com atenção, raciocínio, imaginação, formulação, digamos assim, da sua vida. Inclusive, nisso que está faltando, a meu ver, é o último grande tipo de educação depois do lazer, que a civilização moderna não fez ainda, que eu espero que se realize, que é a educação para a morte. O pavor que nós temos da morte. Você acha que a morte nos libertará? Não, eu acho que a morte deve vir muito tarde, quer dizer, no sentido fundamental daquilo que é o aprendizado essencial da vida. A morte é... Você pratica uma religião onde a noção é de que a morte liberta, né? A morte liberta, mas dando toda a chance à vida. Quer dizer, vamos entender bem, não se precisa... Eu quero dizer, o essencial no cristianismo é exatamente essa capacidade de entender isso que o Sartre diz muito bem. Quer dizer, a nossa condição de podermos, inclusive, ir adiante para uma outra vida, é exercermos a nossa liberdade. Nicolau, você pode escolher não ser livre? E essa é uma questão que eu vou colocar para ambos, e depois nós vamos começar a lidar com as questões que nos chegaram e continuam nos chegando por fax e telefone e também do nosso público aqui presente. Podes não ser livre por escolha? Não, não posso, Mário. A razão pela qual eu não posso não ser livre é porque é moda ser livre. E se a gente não é livre, não é que o Estado vai prender ou a gente vai para a cadeia ou alguma punição vai cair sobre a cabeça da gente. Simplesmente a gente vai ser declarado babaca. E nesses termos eu acho que a ditadura que há hoje em dia, como dizia na resposta ao Marx, não é a do Estado, não é a das leis, é sobretudo a da estatística. Se fazem levantamentos estatísticos que, para todas as finalidades possíveis, sobretudo em processos de marketing e de propaganda, e é em função desses levantamentos estatísticos que se formam certas bases de opinião que, uma vez formadas, são entregues como fatos para a sociedade e aqueles que não aderem a eles estão fora da tendência geral, portanto, estão fora do trend, estão fora daquilo que é moderno. E não há punição maior do que ser considerado careta ou ser considerado babaca nessa sociedade. Nessa situação, portanto, a gente é muito mais dominado por essa forma sutil de controle, que é o controle da moda, do que por outras formas que historicamente representaram a opressão como Estado ou como a lei. E tu, Cândido, pode ser livre por isso, ser não livre por escolha? Em termos de condição humana como tal, não. Agora, duas saídas. Pode-se escolher não se ser livre para se ser mais homem se se tem uma visão da transcendência. Todo mundo místico, todo mundo da santidade é um mundo que escolhe a servidão divina. E ela chega realmente a São João da Cruz, quer dizer, e chega a Teresa de Ávila, a todo mundo onde realmente se abre mão da vontade particular para se ser a encarnação daquela vontade maior. No outro extremo, não se é livre quando se aceitam todas as formas de escravidão, todas as formas de dependência nesse particular. Agora, o que é muito interessante é que o próprio terrorismo pode ser visto do outro lado. O terrorista que matou o filho do czar, do filho do imperador Francisco José, dando origem à guerra de 1914, tinha no seu bolso um verso de São João da Cruz. Quer dizer, evidentemente que o terrorismo também pode ser, do ponto de vista humano, uma maneira de se fazer a entrega do mais sério, que é da própria vida, em função de alguma coisa que o penetre para além desse exercício. Então, aproveitando esse gancho aí para o Cândido mesmo, o Renato, daqui de São Paulo, que manda um abraço, ele pergunta: professor Cândido, o senhor acreditaria na possibilidade de um mundo livre agnóstico? A liberdade pressupõe transcendência? Ou seja, acredito, se Deus não existe, tudo é permitido? Não, se Deus não existe, tudo não deixa de ser permitido. Quer dizer, não quer dizer que tudo seja permitido. A regra não tem que ser necessariamente vinculada à transcendência. Toda a filosofia laica do racionalismo é exatamente isso. Kant não precisa de postular a existência de Deus para postular a necessidade metafísica da ordem. Agora, o grande problema é que toda a civilização moderna, no fundo, do ponto de vista de uma sociedade que seja mais livre, que, portanto, se invista de maior teor de mudança, de maior capacidade de realização das potências da pessoa,
esta sociedade vai enfrentar a cada momento a opção terrível que sempre se dá entre a liberdade e a ordem. Não é? Acho muito inquietante para os tempos modernos que um homem como Goethe tenha dito que entre a anarquia e a ordem, ele ficava com a ordem, quando ele tinha diante dele uma civilização que estava saindo das estruturas clássicas ainda, daquele mundo de rigidezes aristocráticas e feudais ainda, da Alemanha que se deslumbra de repente com Napoleão, e vi essa frase, infelizmente, repetida pelos generais da ditadura brasileira, e sobretudo pelo chefe da Casa Civil, de um desses presidentes. Entre a anarquia e a ordem, fico com a ordem. Que triste ordem essa da miniatura da realização do homem. É evidente que, nesse sentido, nós não precisamos de Deus para ter a ordem, mas era muito melhor que ele nos exista para nós podermos superá-la. Marcos, questões que você tem? Tenho aqui as questões da plateia. Da nossa plateia. É uma questão aqui para o Nicolau. É feita pelo Agnello, ou Agnello. Monopólio do conhecimento impede o exercício da liberdade? Definitivamente, não há dúvida alguma a esse respeito. E é uma das consequências perversas do atual processo de explosão das comunicações. Há uma sensação de que elas se democratizam porque fica facilitado o acesso a elas através dos bancos de dados, através das memórias computacionais. Mas a verdade é que a informação decisiva é quem decide sobre esses bancos, quem tem o controle das estratégias de formulação dessas memórias e quem agencia os caminhos pelos quais se fazem as reconstruções desse conjunto de informações. Nesse sentido, ao contrário do que parece, esse processo de informatização acabou criando um fosso ainda mais distante entre os poucos que têm o controle do conhecimento e das benesses, dos privilégios que esse controle propicia, e aqueles que ficam dele alienados e a ele submetidos. Tem mais uma, Marcos, aí, da plateia, que você queira colocar? Sim, sim. Eu sei que você tem várias, mas que você queira... Tem várias. É uma pergunta aqui dirigida a ambos, feita pelo Paulo. Gostaria que comentassem a frase, aspas, liberdade é a consciência da necessidade, fecha aspas, para alguns marxistas, é o que melhor definiria a liberdade. Eu vou dizer o seguinte, essa é a frase mais inteligente e mais esperta, digamos assim, no sentido de chegar a uma sociedade determinista. E o que se responde é o seguinte, o determinismo não é apenas uma complexidade ainda mal lida e mal entendida? Não é possível se entender que exatamente o próprio, exatamente na forma esplêndida com que o Nicolau colocou isso na sua primeira intervenção, na medida em que a multicausação envolve a multicausação e esta termina por uma abertura final, ou seja, pelo não estabelecimento de um sistema de sinergias fechados do que seja um sistema social e o estado geral desse sistema, eu diria que exatamente a liberdade não é a consciência da necessidade. A liberdade é a consciência de uma dialética dessa superação. Não se quer dizer que efetivamente o resultado final seja aberto ou fechado, mas quer-se dizer que a consciência é uma heurística, ou seja, é uma condição ou é a postura que o homem tem diante do sistema de condicionamentos à sua volta. A necessidade, hoje, diante de todos os novos estudos e da nova visão sobre o reenvio de sistemas de causas e efeitos entre o mundo social e o mundo da natureza, tem uma leitura muito mais humilde, por um lado, e muito mais ambicioso, por outro lado, do que seja, de fato, esta complexidade à obra. Se ela é determinística, a frase está certa. Se ela é aberta, eu preferia dizer algo que está na linha do Merleau-Ponty, por exemplo. A liberdade é a nossa consciência da eternidade. Eternidade é aqui. É a infinita responsabilidade de um ato que seja efetivamente livre. Quantos atos livres nós fazemos na vida? Isso, Nicolau, é uma outra conversa.
Eu acho a pergunta muito boa, muito aguda, no sentido em que ela evoca a grande convicção de quem fazia crítica da sociedade, que se baseava nesse dito de cada um o que pode dar e a todos aquilo de que necessitam. E eu acho que isso foi posto nos termos do século XIX, em que se pensava na industrialização como capaz de redimir as necessidades humanas pela ampliação da capacidade produtiva. O que nós vivemos hoje em dia, no entanto, é um momento diferente, porque a produção de massa foi superada pelo consumo especializado e diversificado. Mais ou menos o seguinte, a produção em massa é como se fosse um disco. Se você tem na mão um disco, ou quem quer que seja que tenha esse disco na mão, o que pode fazer com ele é sempre tocar a mesma música. Diferente se você tem um instrumento musical, porque aí você pode fazer não só uma melodia diferente, mas uma harmonia diferente, um ritmo diferente e a cada momento uma composição diferente, que muda inclusive de um dia para o outro. E é nesse sentido que as coisas caminharam. Hoje em dia a gente está numa sociedade não mais de consumo de massa, mas uma sociedade de consumo especializado. E aí onde é que a diferença se instala? É que ela não mais se baseia na ideia de necessidade, mas na ideia de desejo, na ideia da construção da singularidade de cada um que corresponde aos seus anseios pulsionais mais profundos. Daí a vocação que ela tem, não para criar uma situação onde as pessoas se sintam oprimidas ou carentes, mas uma vocação de criar pessoas que se sentem estimuladas ao conformismo. Muito bom. Nós temos uma questão aqui do auditório, da nossa plateia. Por favor. Letícia, queria pedir ao Nicolau, trazendo o debate um pouco para o Brasil, eu queria pedir que você comentasse um pouco as várias concepções de liberdade no final do século XIX, começo do século XX, nesse contexto do abolicionismo e também da passagem da monarquia para a república, quando a igualdade jurídica é conferida a todos os cidadãos, mas as teorias darwinistas ganham força. Enfim, gostaria que você comentasse um pouco as concepções de liberdade no Brasil, virada do século. Obrigado. O momento que você escolhe é muito bom, porque é aquele que assinala o pecado venial da fundação da nossa República. Em primeiro lugar, ela nasceu de um golpe de Estado. Nunca é mal lembrar disso. E, em segundo lugar, ela constrói uma ideia também otimizada da República Francesa, como sendo fundamentada na igualdade, a qual ela pretenderia reproduzir. E, com isso, escamoteia de passagem quatro séculos de escravidão, o que não é pouca coisa, para dizer o mínimo. O grande peso que essa escravidão teve foi de manter o poder, as propriedades, os privilégios nas mãos de uma pequenina elite e toda a grande massa social que constitui o povo desse país completamente alienado de todas as formas de participação que são o pressuposto de uma república, res pública, a coisa de todos. Na verdade, criou-se um sistema que tem uma fachada republicana, uma fachada de igualdade e por trás todo o peso da dívida social brasileira que foi constituída através do processo de colonização e de exploração do trabalho escravo. Essa é uma questão que se pretendeu cimentar de vez com a elevação do monumento à República, baseado na figura da Marianne Francesa, o símbolo da liberdade com o barrete frígio, e daí presumir que esse é um país de homens livres e esquecer que nós temos essa imensa dívida social como a nossa principal responsabilidade para se resgatar. Tem uma questão que veio do Davi de Brasília para o Cândido Mendes, que é a seguinte: quando você escreve as suas obras, você sente o intelectual que contribui para a formação da liberdade do povo? Qual o conselho que você daria a um jovem intelectual que pretendesse fazer o mesmo tipo de trabalho hoje em dia? Eu acho que seria extremamente pretensioso e pedante pensar-se que nós, naquele momento, estamos sendo alguém que está contribuindo para alguma coisa dentro desse aspecto. Nós podemos ter doadores de sangue no mundo da natureza, mas ninguém vai buscar o certificado de que é um doador de pensamentos. O que eu quero salientar com isso é que o pensamento só é realmente efetivo quando ele vem de uma angústia interior. Escrever é realmente encontrar a sua resposta à organização de dados que vem de fora
e diante dos quais há um conflito ou há um apoio àquilo que se está necessariamente reconhecendo ou registrando. Se eu pudesse dar um conselho, e acho que tem horror a isso, quer dizer, eu diria o seguinte, que é sempre importante, e essa é que é a tarefa do escritor, que se mantenha e exerça a consciência. Escrever é um ato sempre angustiado e é um ato de explicação própria do qual o público é depois um beneficiário. Não acredito que se escreva para público. Acho isso uma imbecilidade do ponto de vista de culturas desligadas daquilo que é o trabalho do pensar. Não estou falando de Paulo Coelho, estou falando de escritores. Eu não levantei pergunta, Marcos, mas quase que eu faria essa lógica com o Nicolau, porque ele escreveu uma obra chamada Literatura como Missão. Né? Mas isso eu deixo para um outro momento. Marcos. Faz uma pergunta aqui que eu achei muito engraçadinha, se for ainda mais ligada imediatamente à biografia de quem fez. Hoje, de quem fez a pergunta. Se for ligada à faixa etária. Hoje em dia, os jovens adolescentes reclamam muito sobre os pais porque não dão a liberdade que eles querem. O que você acha disso? Os pais deveriam dar a liberdade que eles querem? Eu acho que, literalmente, não temos mais pais, temos avós. A distância cronológica do nosso tempo é de tal ordem que nós temos anciãos em casa. Quer dizer, eu quero dizer é que nós estamos dentro dessa terrível explosão, dentro da qual as distâncias são absolutas. Quer dizer, as casas ficam mais asilos de terapia do que famílias. Quer dizer, nesse particular e dentro dessa realização. Acho que isso é o que está dentro da reengenharia, esse termo pérfido, mas que se poderia dizer no que seja definir esse tipo de relação. Acho que hoje há um problema e há uma pedagogia da reinserção da família dentro da geração. Eu acho que dentro dessa sociedade de pico do processo urbano, eu diria que o nível de socialização parental é o menos importante. Eu acredito que nós temos toda uma outra faixa de aprendizados, toda uma outra faixa de gurus e toda uma outra faixa também de retribalização. O estudo sobre o punk, por um lado, o estudo sobre o rap, por outro lado, o estudo sobre o funk, de outro lado, mostra até que ponto e em que limites. Hoje, a tábua eletrônica é muito mais socializável do que o antigo espaço dos deuses lares e da relação familiar tradicional. Mas isso é uma conversa para um outro debate. Essa pergunta é para o Nicolau também? Ela veio aí para os dois? Ela, Nicolau. Pode ser para o Nicolau também. Eu acho que, bem na linha do que o Cândido acabou de falar, acho que a liberdade é uma calça velha azul e desbotada. Muito bem. Nesse sentido em que a maneira como as pessoas encaram, como os jovens encaram a liberdade, tem mais a ver exatamente com o modo pelo qual se enquadram nesse imenso universo do apelo ao desejo e tentam responder dentro dos seus limites, dentro da sua condição, a esse apelo do desejo, e é a sua incapacidade, porque é a deles e é de todos nós, de poder satisfazer essa gama imensa e extra-humana de desejo que é bombardeada sobre todos nós, todos os dias, que ele tenta administrar no plano da sua vida doméstica, porque é a única que ele tem, já que ele está circunscrito a esse nível, nesse momento da sua vida ainda. E é óbvio que os pais também não podem administrar isso, de forma que se torna uma guerra de todos eles contra eles, mas que, no fundo, é a consequência de nós vivermos num mundo que é articulado definitivamente por essa espécie de latência desejante que a todos nos envolve, a todos nos hipnotiza e a qual nós nos entregamos com todo gosto e desespero. Tem uma pergunta dupla, uma que vem para o Nicolau, né? Ela vem da Selma, aqui de São Paulo, e uma outra que se conecta, né? E que vem daqui do auditório, da Olinda, para o Cândido. Eu queria fazer as duas de uma vez, embora já separada. Para o Nicolau é a seguinte, da Selma, aqui de São Paulo: qual o papel da religião no processo de liberdade do indivíduo? E para o Cândido, né? Pergunta a Olinda Amaral: o que o senhor diria da promessa de Cristo, eu vos deixo a verdade e a verdade vos libertará? Nicolau. Então, eu acho que não há como falar em religião no abstrato.
tanto a religião no abstrato como qualquer coisa no abstrato, a própria liberdade no abstrato não é coisa que se vai encontrar em lugar algum. Elas sempre existem no plural e sob condição. E nesse sentido faz sentido em falar em religiões mais do que religião. E aí o que eu posso dizer é que as diferenças são imensas entre as religiões e as formas como cada uma representa os percursos de libertação são os mais diversos e os mais conflituosos entre si. E seria completa arrogância pretender que um seja o verdadeiro sobre todos os demais. Eu acho que é exatamente na possibilidade de encontrar um ponto de interlocução entre essas diferentes tradições, essas diferentes sabedorias, que as pessoas podem encontrar o percurso que melhor contemple aquela que é, por excelência, a sua própria construção da liberdade como resultado da sua experiência e da sua prática de vida. Acho que a frase é extremamente importante, a verdade vos libertará. Só que no Cristo essa resposta é exatamente o caminho adiante do mito adâmico, onde cai-se do paraíso quando se quer saber, entendido esse saber como realmente um conhecimento da realidade. Este pensamento de conhecimento da realidade, ou conhecimento da praxis do homem, é que ficou muito bem definido na outra frase do Cristo que vem a essa, é de que a realidade é realmente o outro. É a partir daí que nós vemos que a gnóstica foi toda esta heresia, no melhor sentido da palavra, onde exatamente se entendeu uma visão stricto sensu desta palavra de Cristo. Acho que conhecer é, e Sócrates por aí se pode dizer como, pode-se dizer que o cristianismo tem um socratismo cristão, a fonte do conhecimento para a chegada a Deus é o outro. E evidentemente é aí que entra toda a religião da fraternidade como a religião de uma praxis e por ela de uma entrega. A verdade é o outro e a partir dela nós temos a noção da sociabilidade e da comunidade e do desfecho desta visão religiosa. Marcos. Uma outra pergunta aqui da Juliana da Silva Costa. O professor Cândido Mendes, em que medida a liberdade está associada à condição econômica no que se refere à opção, ao direito, oportunidade de escolha? Duas colocações muito importantes. Toda a meditação moderna da mensagem da Igreja está ligada a isso. Para se poder escolher, é preciso se poder ter a oportunidade objetiva de escolha. Todo o problema do país subdesenvolvido é que exatamente ele não pode exercer a sua liberdade porque ele não tem a condição de fruição dos diversos bens que darão a esta sua vida uma condição de nobreza, uma condição de realização, uma condição de atualização. Então, entendo muito bem que a liberdade não trabalha em seco. A liberdade trabalha como uma possibilidade de realização da pessoa e essa envolve a posse de bens. O grande problema é não se cair na idolatria desses bens, o grande problema é se manter, como a Simone de Beauvoir dizia muito bem, repetindo a Susan Weil nesse particular, é preciso que o cristão tenha a posse dos bens como um jejum permanente, que ele não seja preso a eles, mas veja neles a possibilidade de ser um acrobata da vida. Ele tem mais bens para ser o jongleur desses bens. Mas esses bens são formas de exercício da liberdade. Não são ídolos para efetivamente abastardá-los e envolvê-los numa areia movediça. Uma questão para o Nicolau, que vem aqui da Paula Salve, de São Paulo, uma pesquisadora da USP. Seria hoje em dia o suicídio uma forma de liberdade do cidadão na sociedade metropolitana em que vivemos? Obviamente, não. É uma contradição em termos. Suicídio é o limite, não pode ser a liberdade. A morte é o fim, não pode ser o começo. Ela é uma determinação, não pode ser uma opção. Nesse sentido, acho que não cabe essa formulação nesses termos. O que a questão traz, no entanto, de muito inquietante é por que as pessoas chegam ao limiar de cogitar sobre suicídio nessa nossa sociedade, nesse nosso momento.
Obviamente, eu tenho dito aqui como nós somos, em grande parte, gerenciados pelo nosso desejo, pelo desejo que nos é suscitado, e como o nosso destino é a frustração pela impossibilidade da satisfação desse desejo que é provocado em nós. E eu acho que essa é uma situação limite que tende a levar as pessoas a um processo agudo de frustração, de decepção, particularmente porque, emendando com a questão que respondi agora o professor Cândido, o fundamento de toda a liberdade, assim foi definido em todos os momentos em que essa palavra foi enunciada, é a igualdade. É da igualdade que a liberdade pode nascer, porque se houver uma diferença, ela cria a hierarquia, ela cria a verticalidade, ela cria a discriminação, ela cria o privilégio de um lado e cria a pessoa que se coloca em uma situação subordinada do outro. E nesse momento em que somos geridos pelo desejo, o que sobretudo se formula é uma radicalização dessa diferenciação que, além de econômica, além de social, se torna também a daqueles que podem caminhar no sentido da satisfação dos seus desejos e aqueles que são simplesmente atraídos, mas mantidos à distância para sempre. Agora, aqui eu acho que é uma questão tão importante, não deixa cair no chão isso. O problema é o seguinte: uma coisa é o suicídio como terminação literal das possibilidades do ser, ainda em condições de poder realizar-se. Outra coisa é o grande problema de se saber se a morte, e a morte eutanásica, não é uma maneira de exatamente fechar uma vida que perdeu lúcida e conscientemente a sua possibilidade de desempenho. Mas isso não é em 30 segundos. E essa foi uma pergunta para ambos, do Jairo de São Paulo, que o Cândido respondeu, né? Que era sobre o Dr. Morte nos Estados Unidos e o tema da eutanásia. E eu queria, então, pegar agora uma questão que nos vem aqui do Miguel Chaia. Pois não. Eu sou Miguel Chaia, aqui do Departamento de Política da PUC São Paulo. Queria cumprimentar os debatedores e deixar duas perguntas. Primeiro, me parece que vocês acabam nos transmitindo uma ideia de liberdade que o Buñuel até gostaria e assinaria, a liberdade como um fantasma. Às vezes, me parece que, nesse diálogo impertinente, falta um certo realismo político, talvez até me inspirando aí em Maquiavel. A questão da liberdade, se não for tratada na relação entre liberdade individual e liberdade política, ela não tenderia a, digamos, se esfacelar no desejo ou até no caminho de libertação religiosa e coisa parecida. Então, eu pergunto, a primeira pergunta é exatamente essa. Como avançar em discussões que chegaram até Kant, por exemplo, e tratarmos agora da liberdade não mais como um fantasma que nos importuna, mas como uma possibilidade que pode ser política, seja por parte do cidadão, seja por parte de uma estrutura política que permita, em maior ou menor grau, a liberdade. Eu até citaria aquela frase de Shakespeare, está em A Tempestade: serás tão livre quanto os ventos da montanha, basta seguir as minhas ordens. E a outra questão, os diálogos acabaram valorizando sobremaneira, principalmente, digamos, o catolicismo, a religião católica. E eu perguntaria se, na verdade, a questão da liberdade não é muito mais forte presente no protestantismo, por exemplo, com Lutero. Santo Agostinho levanta a questão do livre-arbítrio, o Nicolau já apontou um pouquinho. Mas eu pergunto se a liberdade ela não se torna realmente terrena, vamos chamar profana, e amplia o seu espaço para ser pensada como é a partir de Lutero, quando os homens estão entregues agora ao seu destino aqui na Terra. É isso aí. Obrigado, Miguel. Cândido. Em primeiro lugar, eu lhe agradeço a gente poder falar um pouco sobre o lugar social, o seu reclamo para o realismo da postulação do problema da liberdade face ao Estado. Eu diria o seguinte: cabe ao Estado ter a condição de ser o provedor do que se chamaria hoje moderna ciência política, do acesso à igualdade. O Estado provê o acesso, mas é a sociedade quem vai dar efetivamente a consciência.
O jogo entre a consciência e o acesso define todo o problema político contemporâneo. Cai num excesso, às vezes, que é da volta do neocomunismo em alguns lugares da Europa, onde a liberdade não vale mais nada, porque se quer o Estado que dá segurança, transporte, casa, comida e roupa lavada. Às vezes, casa, comida e roupa lavada é mais importante do que o direito de não fazer nada. Quer dizer, evidentemente que há velhos partidos da segurança dado por um Estado que hiperproveu ao acesso, pode ser mais entendida ou pode ser mais situada do que o valor de se poder levar adiante a consciência. Eu acredito que o problema da liberdade está nuclearmente ligado à democracia e a democracia está hoje ligada cada vez mais ao exercício da cidadania. E esta é uma prática da sociedade civil e ela, de fato, não conseguiu ainda ir adiante como se deveria. Posso enunciar diversos institutos, desde o Defensor do Povo até a destituição dos deputados que não cumprem a legenda, ou melhor, a vontade pelas quais eles foram eleitos, até todas as formas de fiscalização do eleitorado que nos transformariam, nos dariam um segundo tipo de efetiva resposta aqui dentro. Quero situar desse lado, portanto, o problema do lugar social da liberdade, sociedade e Estado. A segunda é uma pergunta fascinante, e eu vou responder como católico de camisa e fardado aqui dentro. E no seguinte sentido, quer dizer, a gente tem que entender a evolução da consciência e da verdade e da crise num largo processo histórico. Se, de fato, no momento de Lutero, porque é preciso que se entenda isso, há o fenômeno da encarnação e da instituição da Igreja, justamente porque ele é livre, vamos dizer, ele é soprado pelo Espírito Santo, tem momentos em que ele se atrasa a história, tem momentos em que ele fecunda a história, e nesse pêndulo nós temos que ver o que é o seu momento. Mas a questão que eu situaria é que Lutero foi um momento fundamental desta própria dialética em que a consciência e a reflexão no limite individual passava a se criar como a fonte de um humanismo que, por aí, é essencialmente e necessariamente cristão. E, eu diria, católico. Agora, o grande problema é saber se há uma consciência no tempo e se, portanto, a história é nossa, e aí eu falo no sentido da dialética, entre o conhecimento e a doxa, há no tempo verdades, há no tempo uma praxis, uma internalização da atividade política, histórica e cognoscente, em que há um mais sobre aquilo que é a instância crítica da pessoa. E aí é que eu coloco o problema do humanismo católico com muito mais rentabilidade do que o humanismo protestante. Por quê? Porque, efetivamente, na hora em que se aceita que a doxa ainda vincula a consciência, se está aceitando que a verdade de cada um tem o mais de verdade que está embutido na história. A história é um plexo que se abre e dentro dele a verdade de um determinado momento não é toda a verdade. Mas se se cancela a doxa só em função do juízo pessoal, perde-se a pregnância histórica. O catolicismo insiste que há um mais ser de conhecimento, por mais rutilante, perfeito e extraordinária que seja a consciência individual. É este mais que estabelece dentro do catolicismo, não é agora o momento de discutir isso também, a encarnação da liberdade, o herege, o profeta, o réprobo, ou aquele que fica dentro da noção de que há um limite da doxa e é só possível chegar até aí. Nós temos ainda muita dificuldade hoje em dia de entender o que não é uma limitação da liberdade de interpretação. É uma capacidade de criar o on coletivo, o mais de uma praxis embutida naquilo que seja uma verdade capaz de atingir, para além até em negativa do que seja o seu crítico imediato, a pregnância da verdade na história. E Nicolau? Prazer em rever o Miguel. As questões são ótimas, vou tentar ser o mais breve possível.
primeira questão da construção de uma de um conceito muito evanescente, fantasmático de liberdade aqui. Eu acho que eu, na parte que me toca, fiz isso de uma maneira deliberada e consciente, na medida em que o que eu queria chamar atenção, o que eu quero chamar atenção, é exatamente que a gente saiu dos termos em que o debate político foi definido por conta da herança do iluminismo e do sistema de plataformas políticas construído no processo de organização do Estado moderno no século XIX e começo do século XX. Hoje em dia, a coisa se dá de forma diferente e você falou do Shakespeare e eu lembraria o caso do Hamlet, uma pessoa que vive na Terra respondendo a uma demanda, fundamentalmente, que é a do fantasma do seu pai. E a gente tem aqui, muito concretamente, para saber como esse fantasma está perto de nós e como ele é encarnado, a gente tem uma situação interessante de demanda paterna fantasmática também na disputa da prefeitura da cidade de São Paulo, em que tira-se uma criatura por um jogo de espelhos da manga da casaca. Não importa quem é, não importa que história tem, não importa que partido está, não importa que plataforma tem, não importa que discurso político tem. Essa criatura, por um processo de construção estatística e de projeção de marketing, acaba se tornando aquele que, por razões de cálculo estatístico, define qual é a demanda desejante. Se agrega a ela e faz disso um fluxo de força que arrasta o desejo coletivo. Se não se entender esse processo, eu acho que não se entende política hoje em dia. Se continuar falando em termos das plataformas definidas no iluminismo no século XIX, não se vai entender como se faz política no final do século XX. Portanto, é preciso entender o fantasma, o peso que eles têm, a presença que eles têm, a concretude que eles têm e como nós estamos em mau lençol nas mãos deles. Com relação à questão, a segunda questão, concordo também plenamente. A coisa se define de acordo com diferentes configurações, conforme o contexto religioso em que você a coloca, porque as religiões são extremamente diversificadas entre si. Algumas têm ênfase sobre a transcendência, outras têm ênfase sobre o aqui e agora. A maneira como a noção de liberdade vai rebater numa religião que tem uma ênfase transcendente ou numa que tem ênfase sobre o aqui e agora, obviamente vai ser diferente. E mesmo dentre as grandes religiões organizadas, há várias correntes internas. Portanto, não é possível dizer de uma imagem unitária, de uma concepção unitária de liberdade, seja no contexto de uma grande religião organizada ou, muito menos ainda, na consideração da multiplicidade só imensa delas. Só para pegar um adendo do que você disse, Lutero hoje não votaria no Partido Republicano Americano. Isso é que eu quero dizer. O Lutero estaria muito à esquerda de Clinton nesse momento, quer dizer, no que respeita à noção evidente, quer dizer, no que respeita à questão da ação determinada, o respeito ao critério próprio. Meu Deus, a coisa mais luterana do que a decision for choice em matéria de aborto? E os republicanos americanos estão exatamente dentro da posição oposta e se consideram já hoje o partido de Deus. Quer dizer, então é evidente que essa, só estou ilustrando aqui, o que é esse extremo relativismo dentro desta mudança e do modo pelo qual a marca ostensiva em que se faz o label de uma religião tem pouco a ver com a praxis dentro do qual ela está vivendo numa sociedade em mudança. Não. De alguma forma, essas respostas elas tocaram em questões que foram levantadas, por exemplo, pelo Nilson de Caxias, lá no Maranhão, também pelo Robson de Vitória da Conquista, na Bahia, o Antônio Aparecido, lá do Paraná, o Carlos Guimarães de Brasília e outros que estão levantando questões que estão, foram tratadas, aliás, em parte nesse momento. Mas o Marcos tem uma questão que passa aqui dentro do nosso auditório. Uma questão para os dois. Já dizia o poeta que o amor liberta, mas o que você entende por amor? Na verdade, o amor não cria dependência, não aprisiona? O amor foi uma legenda de Ademar de Barros e é de Paulo Maluf, né? Quer dizer, é preciso que se entenda, não há nada mais prostituído do que o amor. Quer dizer, eu acho que quem entende de amor não fala dele. Quer dizer, eu acho que justamente uma das grandes questões para hoje defender a liberdade
é despoluir o conceito de amor naquilo em que ele virou a bacia das almas de todas as cumplicidades, no contrário da liberdade. E isso nos leva aqui, nos leva a esta coisa lamentável e podre que é o sectarismo religioso hoje no Brasil. Exatamente a história do amor, a história como ela está sendo definida como uma forma de ligação menos qualificadora do próximo, da sua reciprocidade de perspectivas e de sua ação. Eu acho que nós poderíamos, se tivéssemos no mundo grego, não só faríamos um ostracismo do senhor Rossi, como eu já coloquei aqui dentro, mas acho que, dentro da mesma linha, nós deveríamos deixar na quarentena, para o discurso político, se falar em amor durante 25 anos. Eu acredito que por aí se poderia chegar a uma solução para esse problema. O Fernando Bonano pergunta: por que o anarquismo, Nicolau, é considerado utópico na sociedade atual? Obviamente, o principal problema dessa pergunta está em quem faz essa consideração. Não deve ser um anarquista. Eu acho que o anarquismo só é utópico para quem não é anarquista, porque utopia é uma forma de denegrir uma ideologia qualquer, dando de barato desde o começo que ela é impraticável. Eu não estou longe de achar que o anarquismo seja impraticável. É óbvio que ele é impraticável se nós pensarmos o mundo composto como ele é hoje, através de grandes unidades que são os estados centralizados, verticalizados e esse grande composto complexo que é o mercado em dimensão nacional ou internacional. Mas, obviamente, se os homens pensarem em um projeto de emancipação que leve em consideração o que são as demandas da sua própria realização enquanto pessoa e enquanto ser que não faz sentido se não agregado a uma comunidade, num ato, retomando a palavra desvalorizada, num ato de amor, eu acho que, nesse sentido, o anarquismo não pode ser jamais, pelo menos do meu ponto de vista, uma concepção jamais tirada do cardápio, jamais tirada da pauta. Eu acho que o anarquismo tinha sua chance no momento em que ainda se sabia, numa sociedade relativamente simples, onde é que estava o poder. Isso poderia definir o anarquismo como a resposta da sociedade frente a um poder localizado, frenador, dissolutor do que fosse o esforço e a demanda da sociedade. Mas hoje, uma das características da globalização é essa disseminação do poder. O poder está em todo lugar, o poder nos ronda, nos condiciona e condiciona esse desejo por todos os lados. E por aí, digamos que o anarquismo morreu porque ficou cego. É impossível se saber por onde começar dentro do que seja um anarquista puro e de consciência metodológica hoje em dia. O anarquismo morreu pela superorganização da sociedade. Ele não tem hoje condições de poder reagir à mesma com o recado que é o seu ato, vamos dizer assim, de testemunho, chegando até o heroísmo da própria morte. Marcos. Uma pergunta aqui, dirigida aos dois. O senhor acha que a globalização seria a solução para a humanidade? Quero dizer, a globalização seria a solução para que todos sejam livres? Eu acho que por favor, deixa eu vir depois. A sua emoção foi tão forte que nós agora queremos ouvir o que bate no seu coração. Não, me parece realmente que nós estamos aí da impostura, a globalização e o rum creosotado. Eu quero dizer o seguinte. Quer dizer, realmente, imaginar-se que a globalização, enquanto ela elimina as condições de diferenciação da coletividade, elimina a condição do Estado ser um agente fundamental da regulagem dos equilíbrios entre centro e periferia, elimina a possibilidade de se ter os diversos padrões da diferença para chegar à liberdade, é evidente que a globalização exatamente só se justifica como super ideal, ou de extrema ingenuidade, ou de extremo maquiavelismo, já da dominação neocapitalista no mundo. É evidente que, nesse quadro, nós sabemos que é o contrário que se pode definir, porque não há meio mais perverso, meio mais subterrâneo, meio mais insidioso à liberdade do que exatamente este em que está se organizando
a sociedade global do nosso tempo, onde nós falamos por ventrílocos, onde nós vivemos num mundo de simulacros e onde nós pensamos que é nossa uma voz e uma informação que já é há muito tempo do sistema. Nicolau, tenho uma pergunta para você, da Salete, aqui de São Paulo, que é a seguinte. Como anda a liberdade de pensamento do brasileiro hoje? Mas, de outro lado, tá? O Danilo, que é estudante de economia daqui da PUC, pergunta por que é que a sociedade brasileira tem o poder de absorver tanta idiotice? Obviamente, as duas questões são coligadas e o elemento crucial da conexão é o imenso, gigantesco processo de exclusão social que esse país comporta e que, obviamente, como já comentamos em outros momentos, aqui dessa conversa acaba alijando a maior parte da comunidade social do processo de aprendizagem, da educação, do contexto das informações, da troca das informações e, portanto, da própria participação na vida pública, seja ela política, seja através da criação e da interação cultural. E, nesse sentido, acho que todos somos, com um mínimo de reflexão, capazes de compreender o peso drástico que tem exatamente o resgate da dívida social, se quiser, afinal, partir de uma situação de igualdade, a partir da qual e somente da qual é possível pensar em termos de uma experiência de liberdade que seja a liberdade para todos e não a liberdade de alguns contra o resto. Marco. Uma pergunta do Robson Luiz, aqui da plateia, dirigida a ambos. Considerando tanto o cidadão grego quanto o cidadão do Ocidente contemporâneo, qual dos dois teria maiores direitos de cidadania? Quem era mais livre e por quê? Obviamente o cidadão grego, naquilo em que fosse efetivamente aquele grupo dos 50 mil. Ele está eliminado de toda a tarefa braçal a partir efetivamente do escravo, e ele é levado a uma academia e a um desenvolvimento com interpenetração, fiscalização de um por outro, numa palavra, na grande pedagogia da reciprocidade de perspectivas, que lhe levou a descobrir a Olimpíada. A Olimpíada como esse exercício do protagonismo da excelência, e não era só no corpo, mas era a Olimpíada do teatro, a Olimpíada do canto, a Olimpíada da epopeia, a Olimpíada do trabalho do espírito. O Renascimento não inventou, não redescobriu a Olimpíada. Quem a reencontrou foi Barão de Coubertin para outros problemas no século XIX. Agora, evidentemente, o que é que acontece no Renascimento e por que eu digo que o homem era menos livre do que lá? Porque, efetivamente, em primeiro lugar, a civilização da corte, que é o que essencialmente define o Renascimento nesse particular, sugeria uma visão orgânica das diferenças de realização da pessoa na própria organicidade da corte, que não fazia cada parte fluir do todo da mesma maneira do que no mundo grego. O mundo grego é o mundo da nudez do desempenho de um para outro, num sistema de absoluta igualdade que, por isso mesmo, para diferenciar, forçou o atletismo do confronto. O outro é um mundo que não chegou a isso, que definiu ideais, que se frui, mas que não se participa mais e ao mesmo tempo. É, portanto, um mundo das artes, é um mundo da fruição, é um mundo da integração, onde há posições polarizadas. Quem faz e quem se deleita com o que o outro faz. Isso não existia no mundo grego. Posso fazer um parênteses, uma pergunta? Claro. Mas é possível pensar o homem grego, como o senhor disse, não considerando os escravos? Quer dizer, a sua existência não está organicamente ligada à existência dos escravos? Não, seria como dizer, o homem hoje em dia, não considerando os que trabalham, etc., os que têm uma vida muito clara. A resposta à sua pergunta é o seguinte: para a cidade grega era mais livre do que a cidade renascentista? Eu diria absolutamente não. E ao contrário. Mas eu diria, o homem grego livre foi o homem mais livre de toda a história que nós conhecemos. Neste particular, mas a esse preço.
Se eu posso entrar um pouco na linha da especulação que o Marcos acaba de fazer, acho ela muito instigante para um outro aspecto, no sentido em que, de fato, se a gente for levar no limite, também pode pensar dessa forma como você estava sugerindo, que o que era liberdade no contexto grego é muito parecido com o que é liberdade no contexto brasileiro. É o privilégio de uma minoria graças à expropriação do trabalho de uma grande maioria. E que era mantida sob uma situação de confronto direto, na medida em que a democracia era a democracia dos cidadãos armados e a Assembleia tinha direito de uma cabeça por voto, de um voto por cabeça, porque cada indivíduo era participante da infantaria e a contenção da massa trabalhadora, da massa escrava, era feita com as armas da democracia. Da mesma forma como hoje em dia, nós vivemos uma situação em que o preço da liberdade de uma parcela seleta da população é o controle policial do restante numa tensão tremenda que se reflete na criminalidade que obrigou todo mundo a trancar sua liberdade dentro da casa cheia de grades. Muito bom. A última questão, Cândido. É possível, essa é uma questão de Horaci Cavalcante de Lima, exercer a liberdade individual, livre-arbítrio, sem esbarrar nos valores universais da religião, da sociedade, etc.? Os valores universais, enquanto proposta do homem, claramente eles podem ser exercidos na linha individual. O que eu nego é que a institucionalização da religião, ou a institucionalização das educações, ou a institucionalização das formações políticas, encarnem de maneira efetiva o universal. O universal não se institucionaliza. O universal é a prática desse humanismo que efetivamente permite à pessoa realizar os seus valores. Essa é uma briga diária que recomeça e que só se limita com a morte. Você é livre, Nicolau, para responder em um minuto uma questão que veio do público. Que você falasse um pouco sobre a liberdade do riso na história. Bom, é sabido que ele foi muito duramente reprimido. O riso é um privilégio concedido ao bobo da corte. E, nesse sentido, ele é em si mesmo um estigma. Os que riem são desconsiderados, são desprezíveis. O riso tem um âmbito extremamente circunscrito e controlado. E, no entanto, todos nós que desprezamos essas formas de poder centralizadas e repressivas, sabemos que a melhor forma de desarticulá-la é começando pelo riso e pela dança. Os ditadores não riem. Hitler não ria, Collor não ria. Nós estamos terminando mais um programa da série Diálogos Impertinentes, uma produção e transmissão da TV PUC São Paulo e uma promoção do jornal Folha de São Paulo, SESC, Serviço Social do Comércio, e a PUC, Pontifícia Universidade Católica de São Paulo. Nós colocamos na noite de hoje o tema A Liberdade, com o cientista político Cândido Mendes e também o historiador Nicolau Sevicenko, a quem agradecemos. Também agradeço a Marcos Augusto Gonçalves, editor de domingo do jornal Folha de São Paulo. Nós agradecemos a todos e todos e voltamos mais uma vez no próximo programa sobre Diálogos Impertinentes, conversando sobre democracia. Até lá e obrigado.